está muito chique hoje. É verdade, né? Na Grécia. Hoje tem mousse de iogurte grego. Iogurte grego não é uma marca, né? Ele é grego porque ele é da Grécia? Não, porque ele é um estilo de iogurte diferente. Ele é um iogurte mais cremoso. Por isso que todas as marcas de iogurte têm lá o iogurte grego. É verdade. Né? Ah, iogurte grego. Mas ele não é uma marca. Interessante. Ele é um estilo de iogurte diferente. Que é mais cremosão, né? Mais cremosão. Ele é mais... É, parece que cai em blocos, né? Uhum. Ele é mais gostoso. E é uma delícia. Ah, eu adoro. Sabe que é bem gostoso? Eu adoro. Eu também gosto. Também gosto. Então vamos saber fazer o nosso. É. Gostou? Almoço, ingredientes. Delícia. 3 potes ou 480 gramas de iogurte. 2 caixas ou 400 ml de creme de leite. 1 caixa ou 395 gramas de leite condensado. 1 pacote de gelatina incolor. E 2 caixas de morango picados. Facinho, hein, Abby? Facinho. Tranquilão. Deixa eu só aproveitar para agradecer o Cris aqui, que falou assim, pô, o tio tava aqui, você não me elogiou. Você não me elogia quando eu tô aqui. É verdade. Ô, Cris, obrigado, cara. Obrigado, viu, meu parceirão? Grande Cris aí, ó. Tá elogiado aí, viu? Lindo. Quando eu te elogia, a galera fala, pô, quando eu tô aqui, você não me elogia, né, bicho? Poxa, sacanagem. Pô, que sacanagem, tudo errado. Tá aí, Cris. Valeu, irmão. Lindo, lindo, lindo. Tá certo, certíssimo. Tamo junto, Cris. Tamo junto, meu irmão. Tamo junto. Aí, já até perdi o fio da meada aqui, ó. Pronto, tá aqui, ó. Vou pegar aqui meu cachepô. Bom, pra gente fazer essa mousse, Abby, mousse, delícia, gostoso, bem facinho de fazer. Porque eu acho que são preparações que combinam. Hoje o dia foi preparações que combinam com o verão. Uhum, porque a salada tava muito gostosa, o pão tava bem bom mesmo. Tava mesmo. E aí essa mousse de iogurte vai deixar ainda o seu dia, o seu verão, muito melhor, muito mais refrescante. E então, aí sim você vai falar, ai que delícia o verão. Ai que delícia. Ai que delícia o verão, exatamente isso. Bom, pra gente fazer essa mousse, eu vou usar um pouquinho de gelatina, mas é bem pouquinho, porque eu tô fazendo num copo. Tá. Se você for fazer essa mousse, por exemplo, para servir em pedaços, né, um pouquinho mais consistente, dobra a quantidade de gelatina. Mas se você vai fazer na tacinha, como eu prefiro, por que eu gosto de servir mousse na tacinha? Porque ele é mais suave, ele é menos gelatinoso, por isso que no copinho fica melhor, tá? Mas se você quiser, dobra um pouquinho, dá até para você informar, colocar numa forminha para você cortar essa mousse, que fica bem interessante. Para a gente fazer esse prato, ó, vou começar hidratando a nossa gelatina, que é um processo muito importante, tá, gente? A gelatina, ela precisa ser hidratada para depois a gente derreter a gelatina em algo quente, pode ser no micro-ondas ou pode ser também em banho-maria, aí sim que ela começa a ter o seu poder de gelatinização. Se eu coloco o pozinho aqui direto, não vai acontecer não vai dar nada. Porque ela precisa de um aquecimento, precisa ser hidratada, aqui ela vai ser hidratada, sim, mas ela não vai aquecer porque não vai no fogo. Então, quando eu tenho uma preparação quente, aí sim, eu posso colocar isso aqui direto na preparação quente, já aqueceu, já foi. Mas nesse caso, não. Então eu preciso colocar no micro-ondas por pelo menos ali uns 15 segundinhos. Vou pedir para me ajudar. Deixa eu ver, Biane. Ajuda. Quebra esse galho. Aproveita, aproveita. Aproveitar, né, Biane? Obrigado. Aí, ó, vamos colocar no liquidificador, que é uma preparação fácil, fácil de liquidificador. Vocês vão ver só como é tranquilo. Vou colocar aqui, ó, o nosso iogurte. Pode ser outro iogurte, chefe? Pode ser outro iogurte. Pode ser iogurte com sabor? Pode também. Pode ser com cenoura e mel, pode ser com morango, frutas vermelhas, o que você achar melhor, tá? Aqui eu preferi fazer um pouco mais neutro e vou utilizar o morango em pedaço. Mas se você quiser fazer com sabor morango, bate um pouco de morango junto aqui também, que também funciona, que também fica bom. Aí, ó, creme de leite. Pronto, ó. Creme de leite. E o morango, gente. Então, eu ia falar isso desde o começo. Falei, cadê o morango, né? Eu falei do morango, ninguém falou nada. Daí eu falei, ué, cadê o morango? Pois é. Quando eu fui falar os ingredientes, eu falei assim, às vezes ele vai falar, tem, está aqui, né? E tirar. Mas não sei onde é que tá esse morango, não, minha gente. No último dia, mas esqueceram do morango. Tá aqui. Mas eu vi esse morango aqui, pô. Peraí, tem alguma coisa errada. Cadê o morango? Malinha, cadê o morango? Cadê a Jaque? Cadê o Lucas? Será? Deixa eu ver aqui. Tá não, pô. Errou! E agora, gente? Tá bom, vai. Eu vou bater aqui por enquanto, tá bom? Daqui a pouco a gente vai no morango. Daqui a pouco eu pego o morango. Não, mas tudo bem, o morango é em pedaço, não vai bater aqui não junto. Não vai bater agora, né? Aê! A gente queria só brincar com você, chefe. Pra você ficar feliz, que a gente sabe que você fica nervoso. Rapaz, o coração... Eu não fiquei nervoso. Você não ficou nervoso? Andressa, eu explodi uma panela de pressão, eu não fiquei nervoso, Andressa.
Andressa, aqui, eu sou pessoa fria, Andressa, mas por dentro eu tô assim, cadê o por morango? Por dentro ele tá, cadê o Lucas? Cadê o morango? Ai, Lucas, cadê o morango? Olha lá os potinhos que você tá pedindo. Ah, o copinho também. Vocês vem trazer vocês dois hoje aqui que é isso, e já dá um abraço no Léo e fala pra ele, boas vem férias. Cá, ô, vem Lucas, cá. Graças a Deus. Que delícia, minha querida. Obrigado, viu? Jaqueline, fala pra todo mundo quanto você vai sentir a minha falta nessas duas semanas. Vai fazendo assim, assim, grandão. Muito, é pouco. Grandão, bastante, mas principalmente na hora das receitas, lá dentro da cozinha de apoio. Eu vou deixar um botão, ela quer a minha mão de obra. Pra ela. Ah, é o botão. Vai sim, vai sentir bastante. Vai sentir. Ficar bastante emocionada com a minha saída, né? Vou dar férias pra você. Até parece. Desfigurado de aqui. Ai, obrigado, ai, viu? Você viu, mas né? Eu volto logo. Você viu o quanto que as pessoas são importantes na sua vida, total, né? Total. Morango sumiu, caneca sumiu, você sentiu falta da gente. Eu sempre sinto falta de vocês e vou sentir pode ficar 30 dias. E obrigado a você também, viu? Dias. Você que vai entrar de férias agora também, né? Nossa, beija lá. Que delícia. Tá. Obrigado, vocês são demais, nós, viu? Cara, a gente trabalha nós três juntos aqui, é muito bom, é muito divertido. Tem dia que eu chego, tem café da manhã, tem dia que eu ovo mexido. A verdade é essa, tá bom? Mas eles me tratam super bem, né? Me trata a gente super bem. Obrigado, vocês dois, viu? Obrigada. Boas férias pra você. Vamos dar andamento na receita, né? E você vai cozinhar aqui segunda-feira, né? Trabalhar. Ó, o Luquinha vai cozinhar com a Abby aqui segunda-feira. Vamos fazer nós dois. Pode falar o quê? Não. Não. Acho que não, né? Já contou demais. Já falou demais, tá? Obrigado. Chega, deu, hein? Figura. Cara, como eu me divirto com esses dois, cara. Esses dois são muito, muito figura, cara. Enfim. Simples, continuar. Tá? Vamos continuar aqui. Então, eu coloquei tudo aqui dentro. Já hidratei a gelatina. Derreti a Abby, derreteu ele pra gente. Agora eu vou bater isso aqui, Abby. Não precisa bater muito, não. Ah, até só misturar. Até incorporar bem, até misturar, que já é o suficiente. Pode ser? Bora lá. Andressa falou assim, mas você ficou calma. Ai, mas por dentro eu tava... Por dentro ele tá esse segurando. Aqui. Porque assim, quem trabalha em cozinha sabe como é um chefe de cozinha, a gente fica doido, a gente fica bravinho. E aqui a gente se fala pelo olhar, então ele sabe quando eu tô... e eu sei quando ele tá assim. Mas não é possível ver esse morango ali, gente. Justo hoje, justo agora, era só isso. Enfim, o morango está aqui, pode optar pela fruta que você quiser também. Legal. Nesse caso aqui, pode ser um abacaxi, pode ser pêssego. Pode ser manga. Manga também fica bem interessante. Pode ser mirtilo, framboesa, a fruta que o seu coração mandar. Como eu falei, quiser saborizar, bate um pouco do morango ou da qualquer outra fruta, que vai ser uma mousse muito gostosa e bem também facinho. E aí no fundo eu coloquei um pouquinho de morango. Pronto. Já coloco a mousse em cima. Olha só. Parece uma vitamina. Parece mesmo. Né? Um cheiro, se eu curte, é bom demais. É aqui, bom. Ó. Pronto. Levo pra geladeira. Uhum. Isso aqui posso fazer em travessa maior também, como você preferir. E aí você vai deixar isso aqui gelando pelo menos umas 4 horinhas. Tá. Simples desse jeito. E é claro, né? Tem pronto, chefe, dessa vez? Eu tenho uma pronta, Biane, que será? Eu vou pegar pra você aqui. Pra mim, pra você. E aí, por cima, ó, eu coloquei também um pouquinho de morango picado. Ai, ficou tão bonito. Mas o interessante é você colocar só depois, né? Deixa dar uma geladinha ali, umas 2 horinhas, aí sim você coloca o morango por cima. Porque se a gente colocar o morango aqui agora, eu vou até mostrar, ó. Ele afunda, tá vendo? Ele vai afundar e não vai ficar legal, ó. Tá? Então, espera ele endurecer um pouquinho, aí sim você vem e finaliza com o morango. Certo, Bianca? Certo. Ração? Ração. Bora comer? Bora comer. Bora ver. Bom apetite. Pode comer, Andressa? Tá tão cheiroso. Pode comer? Provar? Ela ia falar outra coisa, mas ela falou pra comer. Vamos, ela falou. Arrasou? Olha que simples. Bem bom, hein? Levinho, né? Nossa, parece uma nuvem. Uhum. Não é bom? Nossa, é bom. Muito leve, tá? Agora, conte. Te dou uma dica. Tem que ser uma frutinha ácida, né? É. Moranguinho. Um abacaxi, uhum. Não é verdade? Porque eu acho que se colocar uma fruta não tão ácida, tipo uma manga, vai ficar gostoso, mas eu acho que vai ficar talvez demais. Meio doce. Tem demais. Que ter um pouco desse contraste, né? Tem. Então morango, ó, o morango combinou. Nossa, bastante aqui, bom. Viu? Ficou bem interessante, bem interessante. Pouquinha gelatina, né? Não parece gelatinão. Tá bem gostoso. Muito bom. Coisa boa. Adorei. Tá bom, hein?
Não é não? Muito bom. Muito bom.